Então está aí, gurizada. Essa chaminé ela tem 85 por 45. Ela não vai ficar aquela chaminé gorda, feia, que enfeia o telhado. O telhado, você sabe que a chaminé faz parte do designer do telhado. Às vezes os carpinteiros fazem um bom telhado, uma boa casa, bonita, top, como essa aqui. E o pedreiro vem e faz aquela chaminé gorda, feia, horrível, né? Então ela fica desproporcional à construção. Então ela faz parte da construção e tem que ser bem feita. Aqui ela tem duas chaminés. Essa aqui é a chaminé interna, que pega da boca da lareira, e aqui por fora, essa que você está vendo, é a chaminé externa, então que não tem nenhum contato com a chaminé interna, porque a externa acaba aqui, ó, na forração à vista. Tá vendo? Agora ela vai ser rebocada aqui, vai ser toda revestida com pedra também, para ficar top bagual. A parte da frente com madeira mista, é madeira de lei, né? Então ela é uma casa que ela tem aqui o hall de entrada, digamos assim, a chegada em madeira. Olha que bacana que ficou essa obra. Então, ainda falta todos os acabamentos por baixo. E aqui dentro tá o mais top que eu acho, né? Que é a parte inferior, um bom trabalhado também em madeira. Ficou lindo, né? E aqui eu fiz então a lareira que está pronto, que vai ser revestida com outra pedra. Que a tampa ela vai aproximadamente aí, ela vai aquecer mais de 100 metros quadrados. E passando aqui nessa área externa vai ser então o espaço gourmet do nosso amigo Fábio. Aqui eu já abri uma janela que os guris esqueceram de deixar ela. Tudo isso aqui vai ser coberto com vidro temperado também. Falta todo o piso, porcelanato, fazer aqui a frente. Aqui vai ser revestido com pedra também. Não vai ser pedra moleda, eu acho, creio que não. Mas enfim, então aqui vai ter uma pia, churrasqueira e uma janela para curtir o bosque. A começar, gurizada, por aqui, ó. Não é usado de forma alguma prego e nem martelo para machucar a madeira. Pinadeira, gurizada. Pinadeira faz todo esse acabamento. Você observa que você não vê praticamente nada. E outra coisa que eu vou mostrar para vocês agora aqui por dentro. Vocês jamais irão ver esse tipo de acabamento aqui, ó. Nunca. Ninguém faz esse tipo de trabalho. Você não vê marca de prego alguma. A pinadeira, gurizada, ela deixa perfeição no acabamento. O concorrente, ele dá, além de dar pregada assim, né, porrada, ele deixa a marca dele ali.